indicação da própria Gorete Milagres. E ela vem hoje? Daqui a pouco. Júlia, eu deixei ela levar a cachorrinha dela, Serena. Vê se controla esse seu medo, Júlia. Eu não aguento mais essa história de governanta sair correndo dessa casa. A Filó é a última chance de vocês. Tudo bem, mãe. A cachorra fica lá fora. E agora para de dizer que a gente é culpado pelas últimas 37 babás terem desistido. Nunca mais volto nessa casa. Deus me livre, guarde. Ou melhor, 38. Filó, dá conta do recado ou vamos ter de enviar vocês para um colégio interno, minha filha. Mãe, não fala isso, a gente quer ficar perto de você e do papai. Ô, minha filha, o seu paizinho é diplomata e está em Dubrovsk. E eu sou uma mulher contemporânea, trabalho para garantir o leitinho das crianças. Eu detesto leite, mãe. Oi, Serena, vem cá, vamos começar. Eu vou falar com a Júlia, não se tem medo assim. Se deixar aqui na frente da garagem, mas já dispõe, sabe? Essa menina vai perder o medo assim, tá? Eu prometo, minha amor. Oi, e sair daqui a pouco eu volto, tá? E, aliás, eu vou te ver. Agora mesmo, bobinha. Eu digo pessoalmente, mãe. Amore, mamãe vai chegar tarde, vocês vão estar dormindo. E amanhã? Eu já sei, você vai sair e a gente vai estar dormindo também. Oh, querida, mamãe tem uma reunião importantíssima com o conselho da fábrica. Beijinho em você e nos seus irmãos. Recebam bem a Filó. Tchau, mãe. Ah, e hoje é minha prova de canto, liga pra saber, viu? A Filó chegou. Gente, a Filó tá aqui. É a Filó. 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 Ai, tem cavalo. Sim, e você? E acabou de guardar a porta, né? Quer continuar assistindo? Clica no link aí embaixo.